Rádio Três Lagoas, boa tarde para você, minha amiga, meu amigo. Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao nosso programa de finzinho de tarde. Está começando mais um A Casa é Sua. Eu sou Tati Simon, te faço companhia até as 5h30 da tarde. Nós estamos ao vivo pela sua TVC HD e também estamos online nas nossas páginas no Facebook JP News MS e na página Cultura e TVC. Interaja aqui comigo, envia seu recado nos comentários da nossa live. Me conta como é que está sendo a sua semana, me conta como é que está sendo a sua quinta-feira, os planos do seu fim de semana, conta aqui para mim. Pode ficar à vontade para interagir, com toda licença que eu entro aí na sua casa e você entra aqui em casa porque você é o meu convidado especial. Hoje é quinta-feira, dia 21 de outubro, Dia Nacional da Valorização da Família. Quinta-feira é dia do nosso quadro Explicando Direito. E hoje nós vamos falar sobre os famosos golpes de estelionato envolvendo o nome do INSS. Inclusive, registramos uma vítima aqui em Três Lagoas nas últimas 24 horas, viu? É um golpe que, infelizmente, tem ocorrido demais em nossa cidade. Também é dia de oficial de postar aquela foto velha no seu Instagram, no seu Facebook. É dia de voltar para o túnel do tempo com o TBT. Eu já postei o meu TBT nas minhas redes sociais hoje. Você já postou? Mari Verdan chega já com o quadro hashtag TBT e a gente vai relembrar ao TBT de alguns famosos. Tudo isso e muito mais na Casa Sua, que tá só começando. Faça companhia aqui para mim. Simbora começar juntinho, misturado, embolado. Fica aqui comigo, no ar, Explicando Direito. A Casa é Sua. Explicando Direito. Você certamente conhece alguém que já foi vítima de algum golpe de estelionato digital. A cada dia parece surgir uma nova modalidade de golpe que dificulta encontrar esses criminosos e que continuam fazendo vítimas pelo país afora. Um alerta emitido recentemente pelo INSS cita que golpistas estão se aproveitando das revisões que o INSS realiza em alguns benefícios para tentar obter dados pessoais dos beneficiários. As abordagens podem ocorrer por carta, por e-mail, por telefonema ou até mesmo por mensagem de celular. É aí que mora o perigo. Por isso, hoje, eu converso com a gerente do INSS de Três Lagoas, Rosane Balerini. Boa tarde, seja bem-vindo à Casa Sua e obrigada pelo convite. Boa tarde, Tati. Eu que agradeço. É uma honra estar aqui. Obrigada a você. Bom, quanto aos famosos golpes de estelionato, Rosane, principalmente os que estão envolvendo o INSS, quais são os mais comuns? Na verdade, o que a gente percebe não é o INSS envolvido no golpe, né? São pessoas utilizando a clientela do INSS, o beneficiário do INSS, que está numa situação maior de vulnerabilidade para poder aplicar esses golpes. Então, já me mostraram, né, cartas endereçadas por associações fictícias pedindo dinheiro para liberar de revisão. Telefonemas é o mais comum. Que a pessoa telefona e fala que tem um dinheiro à disposição e pede a confirmação dos dados. E mesmo é o que você falou, pelo WhatsApp, mensagens de texto, telefonemas. E essa prática não é comum entre os servidores do INSS. O INSS não liga para o beneficiário para falar que tem um dinheiro disponível para ele lá sacar, para liberar e pedir algumas informações pessoais por telefone. Isso não ocorre. Isso não ocorre. Por isso que a gente gosta sempre de estar presente e salientar. INSS não telefona, não pede confirmação de documentos, não pede foto de documentos. Se houver direito a alguma revisão, algum atrasado, isso será comunicado através de correspondência oficial e nunca solicitando uma contraprestação em dinheiro. Porque esses golpistas, para liberar dinheiro, ele pede um adiantamento. Nunca vi isso, né? O INSS não pede dinheiro. Se existe alguma pendência, alguma revisão processada com valores a serem pagos, esses valores são direcionados no benefício no próximo pagamento. Não existe uma parcela a ser paga para recebimento. E qual que é a orientação para esse beneficiário, então?
Porque todos nós somos possíveis vítimas desses golpistas. O que, que a gente tem que estar atento? Não fornecer dados via telefone, é a primeira coisa, né? Então, se você percebe que estão ligando insistentemente, bloqueie o número no celular, não forneça dados pessoais, não passe seu nome, seu CPF, data de nascimento, nome de mãe. Então, a gente pede que eles fiquem atentos com relação a isso. Não forneça dados e não assine documentos. Porque nós tivemos aqui na cidade, uma época, alguém que passou, iria até as casas dos aposentados, eles assinavam um contrato, se identificando como servidor do INSS, servidor do INSS não vai na tua casa pegar sua assinatura. É, e depois que eles assinavam, porque a pessoa sempre é muito boa de conversa, né? Depois que eles assinavam, forneciam cópia dos documentos, a pessoa chegava lá com a cópia e era um contrato de financiamento, era alguma coisa que ele não queria contratar, na verdade. Então, evitar de assinar documentos sem uma leitura. Se não conhece, pede para deixar a documentação, mostre para uma pessoa um pouco mais esclarecida, um filho, um neto. Porque... Idosos são sempre a maioria? Sim. É, eu acho que o público do INSS, o beneficiário do INSS, pelo fato dele ser idoso, ele é um alvo fácil. Casos e denúncias que chegam até a agência do INSS aqui em Três Lagoas, quais são as mais comuns, mais frequentes? Bom, estamos quase há 2 anos sem atendimento, né? Então, houve muita restrição de reclamações nesse período, porque por conta da pandemia houve a suspensão do atendimento, hoje mantemos a suspensão parcial, atendimentos só agendados, perícia e cumprimento de exigência. Então, ultimamente quase não chegam. Mas o comum era o que eu disse para você, contrato de empréstimo que não houve interesse em ser feito e que a pessoa acabou contratando via telefone e essas visitas domiciliares. Mudando um pouco de assunto, agora falando sobre alguns serviços, né? Prova de vida, que deve ser realizada no mês do aniversário. Como é que está funcionando? Não havia até também suspendido a prova de vida? Como é que está essa situação? Na verdade, não foi suspensão da prova de vida. O que se suspendeu foi o bloqueio de pagamentos por não se efetivar a prova de vida. A prova de vida ela tem que ser feita no mês do aniversário. Como nós tivemos aí esse período sem suspensão, o INSS retomou, a partir do mês de setembro, o bloqueio de pagamentos pela falta de prova de vida. Então, as pessoas têm que comparecer nas agências bancárias para efetivar a sua prova de vida. Entendi. Tem muita gente confundindo, né? Tem que fazer, não faz, é o bloqueio, o que ocorre. E dá para fazer virtualmente, né, Rosane? É, na verdade, nós temos hoje algumas pessoas que foram selecionadas para que seja feito por biometria facial. Quem são essas pessoas? As pessoas que têm CNH válida ou título de eleitor válido, já com reconhecimento facial. Essas pessoas, elas vão receber no INSS uma notificação, vão fazer a identificação biométrica facial e a prova de vida será feita pelo seu celular, pelo aplicativo do meu INSS. Então, essa seria a primeira opção. A segunda opção, agagência bancária. Essa é o normal, o comum, que as pessoas se desloquem até o banco onde eles fazem seus recebimentos. Alguns bancos fazem pela biometria da digital. Outros utilizam outros procedimentos. E nós temos ainda outra possibilidade, porque algumas pessoas chegaram até a suspensão de pagamentos, além do bloqueio, a suspensão por falta de prova de vida. E quando o benefício está suspenso, a pessoa não consegue fazer na agência bancária. Então, nesses casos, fazer um agendamento prévio e comparecer na agência do INSS para realizar a prova de vida. E aí eu acho interessante já a gente comentar que esse ano, em virtude da pandemia, foi aberta a possibilidade de visita domiciliar para idoso acima de 80 anos, e a pessoa que está ligada ao leito. Então, se a pessoa realmente tem algum problema que impossibilita ela de ir até o banco para fazer a prova de vida, ela pode fazer essa requisição de visita domiciliar para que a prova de vida seja feita na residência dela. Um servidor se desloca até a residência, faz a identificação. Mas aí é até interessante, porque você falou, a gente estava falando agora há pouco que o INSS não vai na casa do beneficiário. Por isso que eu falo, o INSS vai se você pedir. Então, aqui houve um requerimento prévio
Então, você já sabe que você pediu a visita. E o servidor vai aparecer, vai se identificar como servidor e, mesmo assim, não pede assinatura, só pede o documento para confirmar que a pessoa está viva. Rosane, muitíssimo obrigada por esse bate-papo, por essa entrevista. Você é sempre muito bem-vinda aqui, o A Casa é Sua. Sempre que quiser, é só chegar, viu? Obrigada, eu que agradeço a oportunidade. Obrigada. Bom, A Casa é Sua vai para o intervalo e daqui a pouco a gente volta com muito mais informações. Fica por aí.